Há quase meio século que São Paulo não conseguia trazer para aqui, para os nossos domínios, a Conferência Nacional da Advocacia, que é o evento mais importante que nós temos do meio jurídico. E São Paulo sempre disputava e os pleitos acabavam sendo preteridos para a escolha de outras unidades da federação. Então, a vitória e a escolha por São Paulo foi realmente muito simbólica, porque mostra o compromisso que há com o estado em que o maior número de advogados militam e desenvolvem seus trabalhos em prol da cidadania. E hoje nós temos aqui uma prova disso. Mais de 20 mil inscritos num evento gigantesco, com a presença de diversos ministros do Supremo Tribunal, CNJ, STJ, Conselho Nacional do Ministério Público, dos mais diversos poderes da República aqui presentes, o governador e tantas autoridades, advocacia, professores, os mais renomados do Brasil e internacional, que estamos aqui debatendo as questões mais importantes da advocacia como um todo, mas também os aspectos pontuais da nossa realidade cotidiana, que é a ida ao fórum, que é o comparecimento em estabelecimentos prisionais, delegacias e outros órgãos públicos na defesa do cidadão. Lembro que a Conferência Nacional sempre foi palco de grandes temas. A volta do habeas corpus, por exemplo, nos anos 70, teve o germe, o embrião nascido numa conferência da advocacia que se discutiu. É necessário, sobretudo com a participação da advocacia. A advocacia, pelo número de profissionais que agrega, pela quantidade de processos que movimenta, pela elevadíssima qualidade de seus representantes, acabam por levar a magistratura, ao Poder Judiciário, a esses debates. E são muitos. Hoje, quando nós falamos de inclusão e quantas vezes o advogado que foram buscar pontualmente aquela situação específica, quanto se fala do empoderamento da mulher e quantas vezes um advogado que foi à justiça buscar um direito daquela mulher, dos hipossuficientes, das crianças, o estatuto da criança, que muitas e muitas vezes advogados, naqueles casos pontuais, dos mais variados locais do país, levavam a discussão para o judiciário. Veja, hoje aqui eu participei de um tema muito interessante, a questão de aborto e a possibilidade da realização de aborto nos casos de anencefalia, que foi decidida pelo Supremo Tribunal Federal, porque não há lei. Portanto, num caso concreto da vida de uma pessoa que, veja que bonito, atingiu diversas outras mulheres nas mesmas situações e sempre, sempre com a presença de um advogado patrocinando a parte. Os trabalhos da tesouraria são muito intensos. A ordem é uma estrutura gigantesca. Nós estamos chegando a 1.100 postos de atendimento. Todas as salas de fórum há um funcionário, um colaborador, uma estrutura para que o advogado possa redigir uma petição digitalizada e tal. Isso é uma estrutura com 2.400 funcionários que demanda demais. E, evidentemente, que a tesouraria faz parte disso para cobrir todas essas despesas e todos esses gastos. Mas nós temos diversos projetos que vão tramitando paralelamente. Um deles é o Portal da Transparência. O Portal da Transparência que começou já há alguns anos aqui no estado de São Paulo e que tivemos a felicidade de implementá-la com muita luta, com muita dedicação, ajustando todos esses gastos de uma forma muito ampla, submetia uma votação ao Conselho Seccional, que é o órgão máximo da entidade, foi aprovado por unanimidade a inserção no site e agora ele está praticamente pronto. Estamos fazendo alguns ajustes finais de contas, porque é muito volume, das 234 subseções, encaminhando as contas e as despesas para que a gente possa, embora não tenhamos nenhum centavo de verba pública, mas que a advocacia possa saber os destinos das arrecadações e dos gastos que a entidade tem.
Então, a 23ª Conferência Nacional da Advocacia está sendo um sucesso, né? A OAB Santos, a nossa subseção, subiu aqui em peso. Estamos com a diretoria inteira aqui exatamente para trocar informações, interagir com as outras subseções, com as outras seccionais. Temos aqui Minas Gerais, temos aqui Paraná, região Nordeste, Norte do país. Estamos aqui para mostrar o nosso trabalho de Santos, o extra trabalho de Santos, trazer a ideia do espaço OAB Kids, que é uma novidade que a gente trouxe para São Paulo. Trouxemos aqui também a ideia do aplicativo, que é uma novidade que outras subseções também estão tendo, estão fazendo nas suas comarcas, e está sendo um sucesso. Temos 21 mil advogados aqui, palestras interessantíssimas, estamos fazendo uma troca de conhecimento, estamos recebendo conhecimento e também estamos levando conhecimento para as pessoas. Acho que essa é a importância do evento, a grandiosidade desse evento, que já é um sucesso. Muito importante, onde a gente aprende um pouco mais, a gente conhece pessoas. O Cassia Santista aqui também presente em peso, vi vários colegas que há muito tempo não via, vi colegas aqui de São Paulo também, o Conselho Federal está de parabéns, o Conselho Estadual, o presidente Marcos da Costa está de parabéns com o evento lotado, vários estandes de suprimentos, equipamentos e serviços para os advogados, palestrantes de renome, doutrinadores, ministros do Supremo Tribunal Federal, do Superior Tribunal de Justiça, desembargadores, enfim. É um evento de qualidade inigualável que há 50 anos, se não mais, não tem em São Paulo e não sabemos quando vai ter de novo. A ABRAT, acho que é bom explicar, né? Não sei se todos conhecem, né? A ABRAT, Associação Brasileira de Advogados Trabalhistas, ela congrega associações estaduais, é um diferencial, eu diria até, que a gente, do segmento da advocacia trabalhista em relação aos demais ramos da advocacia, que é contar com associações atuantes e representativas em praticamente todos os estados da federação e essas associações vinculadas ao selo da entidade nacional, que é a ABRAT, dentre as quais eu destaco a Associação dos Advogados Trabalhistas de Santos, que nós vamos ter aqui o nosso prazer, né, e a honra, né, de realizar o próximo CONAT 2018, que é o maior evento da advocacia trabalhista nacional, e o próximo CONAT 2018 será realizado em Santos, uma parceria da ABRAT, que vai ser o 40º CONAT. E para nós é extremamente importante isso, porque a ABRAT também está comemorando no ano que vem fazendo aniversário do 40º ano. E nós vamos fazer uma festa também, no dia anterior à abertura do CONAT, comemorativa dos 40 anos da ABRAT, que vai ser também no Mendes Convention. Em relação aqui à Conferência Nacional da Advocacia, a ABRAT está com stand aqui também na conferência. Promovemos ontem um seminário da ABRAT também no seio da conferência, que foi um dos seminários que contou com o maior comparecimento do público para discutir a reforma trabalhista. Eu destaco a presença do seminário do ministro do Tribunal Superior do Trabalho, do Luiz Felipe Vieira de Mello, que nos abrilhantou aqui nesse evento. E agora também ficamos bastante felizes, né? Nesse seminário que teve, agora também contou com uma outra ministra do TST, Adelaide Arantes, que ela começou a sua fala prestando uma homenagem à ABRAT, em reconhecimento ao trabalho que a ABRAT desenvolve em prol da advocacia trabalhista nacional nesses profícuos 40 anos de sua existência institucional. Isso nos anima, né, bastante, né, a continuar nessa atuada, nessa luta aqui em defesa da advocacia e também em defesa da justiça do trabalho e defesa também dos direitos sociais, que é bom frisar também que é o gênero, né, o gênero, direitos fundamentais, que é uma espécie do gênero, melhor dizendo, direitos sociais, do gênero de direitos fundamentais da pessoa humana. Em primeiro lugar, quero parabenizar porque o stand da ABRAT e na conferência a participação foi muito importante para os advogados trabalhistas nessa conferência nacional. Nós aqui da ATS estivemos juntos nessa participação, junto com a ABRAT,
e reforçando mais uma vez aos colegas advogados trabalhistas nacionalmente e da nossa região, estamos também na STATS, a participar, a lutar e não desistir. Ouvindo os ministros, ouvindo os participantes, foi muito boa essa visão, né, de não sermos os advogados trabalhistas sendo, às vezes, menosprezados nos trabalhos. Não, nós atuamos bastante, lutamos bastante e associações estão assim. Temos que nos unir sempre com essa luta em prol dessa reforma trabalhista que, no caso, a gente está dizendo até deforma que foi mesmo, uma deforma que foi feita. Enfim. O CONAT, o ano que vem, essa parceria que fizemos da ATS na realização junto com a BRAT foi muito importante, né? Porque a nossa, eu digo, a nossa associação é pequenininha, mas muito grande de coração e muita luta, perto do cenário nacional que estamos vivendo na associação da BRAT. Então, vamos participar, colegas. Isso em outubro de 2018. Vai ser realizado lá em Santos, no mesmo Convention Center, né, presidente? E muito obrigado pelo convite dessa participação. A ATS se sente honrada e vamos participar com o intuito de irmos na luta mesmo, na união dos advogados trabalhistas, nessa luta contra esses mandos e desmandos que estão fazendo na sociedade brasileira. Esse evento de hoje é um marco muito importante porque nós estamos aqui novamente reunidas para falar de mais mulheres na OAB. E é um movimento que já começou em 2015 e já trouxe muitos frutos, principalmente em relação a uma sensibilização maior das mulheres em relação à política e também uma participação maior das mulheres na política. E não só na política de ordem, como também em todos os outros casos em que precisa efetivamente da participação da mulher. Não porque necessariamente a mulher tem mais moral, tem uma questão mais delicada, como muita gente fala, mas porque nós precisamos do olhar feminino também em relação àquilo que são os direitos e os pleitos feministas. Porque se a gente pensar no movimento feminista, que nós já temos desde vários séculos o movimento feminista, a grande bandeira que sempre foi levantada pelo feminismo e que até hoje nós não conseguimos efetivamente implementar é o direito às creches. Exatamente porque se a mulher, que ainda hoje no Brasil principalmente, é responsável pelo cuidado dos filhos, se ela não tem aonde deixar os filhos, não tem creche, como é que ela vai trabalhar, como é que ela vai se empoderar, como é que ela vai ter a sua autonomia? Então, alguns dados importantes para a gente colocar, e a gente vai estar falando isso também lá no nosso evento dia 8 de março, que eu já aproveito para convidar a todos, exatamente os dados. Vou mostrar, por exemplo, uma pesquisa muito recente, vai mostrar que ainda no Brasil nós temos a mulher brasileira nos mesmos cargos e funções, mesmo cargo e função, equiparação salarial lá da CLT, recebe cerca de 26% a menos do que os homens, mesmo cargo e função. Nós ainda temos a tal da dupla jornada, né? Então a mulher ainda no Brasil, durante a semana, trabalha uma quantidade muito grande de horas, são 23 horas por semana em atividades extras. Nós temos também a questão da violência contra a mulher. Infelizmente, os dados vão mostrar que quanto mais desigualdade de gênero, mais violência de gênero. E aí esses dados realmente no Brasil estão andando juntos, porque nós temos uma desigualdade entre homens e mulheres muito grande. Nós somos o país de número, a posição 90 de 144 países, onde há mais desigualdade entre homens e mulheres. E aí vem a questão da violência. Para falar do homicídio, que a gente fala do homicídio de mulheres, o Brasil é o quinto país que mais mata mulheres. E esses dados são importantes da gente mencionar, porque são dados proporcionais à quantidade de mulheres no país. Então, nós ocupamos a posição de quinto lugar e são dados também tirados do sistema de saúde. Não é o caso de que agora as mulheres brasileiras estão denunciando mais a violência, não. Porque essa mulher está morta. Então, são dados tirados da saúde, tirados em relação às mulheres já mortas. Então, quando a gente analisa quanto mais desigualdade, mais violência, a gente vê também que nós já apresentamos a receita. Ou seja, para diminuir a violência, nós temos que diminuir a desigualdade. E esse é o pleito da OAB, esse é o pleito das comissões da mulher advogada e essa é uma discussão que a gente vai fazer hoje.
Então, hoje nós tivemos aqui, na verdade, o primeiro encontro nacional da mulher advogada. E deu o movimento Mais Mulheres na OAB. Esse movimento foi criado em Roraima e ele tomou corpo e essa está sendo a primeira grande reunião que está sendo feita, onde há um pedido para que haja uma maior participação da mulher na política e dentro da política da OAB, na representação da OAB. Porque hoje as mulheres já somam 50% dos quadros da OAB e, como disseram aqui hoje, se eu pago 50% da conta, eu também quero 50% de lugares na mesa. E foram bastante interessantes as questões, muito bem colocadas. Ninguém gosta do sistema de cotas, ninguém é a favor disso, mas talvez para que a gente possa realmente iniciar e participar e poder mostrar que temos competência, que podemos trabalhar, seja necessário isso. Então foi agora o presidente nacional, Cláudio Lamáquia, ele implantou o sistema de cotas na OAB Federal. Então, obrigatoriamente, a partir da próxima eleição, nós vamos ter 30% de participação das mulheres no Conselho Federal. Isso é um movimento que, como disseram aqui, não tem volta, tende a crescer cada vez mais. Ele veio crescendo. O presidente anterior tinha feito, criado a Comissão da Mulher, mas a Comissão da Mulher era uma comissão transitória, era uma comissão especial. Com a atual gestão, essa comissão especial foi transformada em uma comissão estatutária. Então agora não depende mais da vontade do presidente em exercício. As mulheres vão estar sempre obrigatoriamente fazendo parte, tendo essa comissão. E agora então a gente também recebeu essa questão das cotas. E são diversos projetos que estão sendo feitos. Aqui também foi feita hoje a sugestão da mudança do nome da OAB, para, ao invés de Ordem dos Advogados do Brasil, seja Ordem da Advocacia Brasileira, para representar melhor que a mulher faz parte disso. E a Comissão de Santos aqui foi referendada, foi citada, para o nosso orgulho, por estar sendo muito atuante. Nós tivemos aqui hoje o lançamento da nossa cartilha. Ela foi distribuída para todas as pessoas que estavam aqui presentes. Foi considerado um marco aqui de trabalho e de como as mulheres estão trabalhando já, o pouco a pouco que a gente vai fazendo e que a gente vai somando num movimento assim nacional para mostrar que vamos trabalhar sim, somos competentes e vamos dar conta de fazer tudo. A gente teve aqui hoje a doutora Marinella, que ela foi a primeira presidente da Comissão da Mulher Nacional da Mulher. E ela então falou que quando ela foi em seguida agora eleita presidente da subseção Alagoas. E ela disse que quando lançou a candidatura perguntaram: bom, e se você for eleita, quem vai governar de fato? E ela falou: ué, você e eu. Por que não posso ser eu só porque sou mulher? Sou competente, sim. Mas é assim que a gente está abrindo as portas, abrindo os caminhos. Então hoje aqui foi uma aula de história maravilhosa. Eu não conhecia essa trajetória de luta, muito importante. E a gente vê que temos muito ainda o que fazer para conquistar espaços e para ser reconhecidos. Um prazer, uma grande honra, emocionante estar aqui hoje. Primeiro, dizer que é o maior evento da advocacia brasileira. Nós conseguimos reunir 20 mil advogados nesse espaço aqui do AMB. E pela primeira vez, o presidente Lamar conseguiu colocar uma mulher palestrante em cada um dos painéis da conferência. Isso é um avanço que mostra que a mulher tem seu espaço na advocacia e também competência e capacidade para palestrar ao lado dos homens. As advogadas têm que se unir, saber cada uma do seu valor e da contribuição que elas têm para o ordenamento jurídico. É preciso a união feminina para que cada dia mais nós possamos ocupar os espaços de poder, que até hoje é fruto de uma dominação masculina, mas que aos poucos vem sendo rompida com a garra e o charme, também posso dizer, feminino, a luta pela igualdade de gênero.
estamos com o stand Mais Mulheres, junto com a CMA de São Paulo e todas as seccionais do Brasil inteiro. Nossa participação foi juntamente com o stand da OAB São Paulo. Então, nossa participação aqui pela Coordenadoria Regional no painel da OAB Mais Mulheres foi o projeto da cartilha feito pela Coordenadoria Regional da Baixada Santista, a qual eu sou a coordenadora. Fizemos a apresentação e distribuímos as nossas cartilhas. Fizemos essa apresentação na Conferência Nacional, que é um evento muito importante nacionalmente, e essa distribuição e essa informação para todas as mulheres advogadas. Foi montado um stand onde foi distribuído esses brindes e essas informações sobre a participação da mulher na advocacia e na OAB. Bom, a mensagem que nós temos é o seguinte: participe, participe da ordem, participe da política de ordem, venha mulheres nas comissões, porque nós fazemos um trabalho, mas um trabalho passageiro. Daqui a pouco eu vou embora, eu tenho, né, outras para seguir, e as mulheres têm que vir para participar, porque nós temos que dar sequência a esse trabalho, que é muito importante. Nós lutamos muito por essa maioria e por essa participação ativa na ordem. Então, temos que continuar, não podemos estagnar. Temos que nos unir, valorizar e seguir sempre nesse caminho firme e forte para essa democracia e trazer a sociedade também para a advocacia. Estamos aqui no movimento Mais Mulheres na OAB. Eu que estou hoje diretora da Seccional Paulista da Ordem dos Advogados do Brasil, faço um chamamento às advogadas, às estagiárias que venham participar da Ordem, seja na Comissão da Mulher Advogada, seja em uma das suas comissões. Existem mais de 150 temas da advocacia, do direito, na verdade, que as mulheres podem participar, porque no seu exercício profissional elas já atuam nessas áreas e podem enriquecer o nosso debate, enriquecer a nossa participação feminina dentro da Ordem. É fundamental que nós ocupemos os espaços de liderança dentro da classe. Venham todas, nós queremos mais mulheres na OAB. Mirtes Campos foi a primeira, hoje somos 500.000. Somos 500.000 de advogadas. Podemos muito, muito mais do que esta realidade atual. Mas este encontro representa o quê? União. Representa encontro de ideias, estratégias a serem traçadas e metas a serem cumpridas. Porque nós, advogadas, já representamos 48% das inscrições da OAB. Se somos 48%, nós não podemos ficar lá atrás na ocupação dos cargos. Mas para isso, é importante que nós conversemos, que nós desenvolvamos as lideranças que existem dentro de cada uma de nós, mulheres advogadas. Então, convocamos aqui, fizemos o primeiro encontro nacional, vamos fazer muito mais. Aqui nesta conferência aconteceu também o segundo painel da mulher advogada em 23 conferências em toda a história da OAB. Então, isso tudo representa o quê? Que a mulher advogada precisa ter mais participação dentro da instituição. E nós estamos muito satisfeitas porque o encontro hoje demonstrou a força da mulher advogada brasileira. E eu quero parabenizar a mulher advogada de São Paulo, de Santos e de todos os municípios que englobam as subseções deste estado, que é um estado importantíssimo, que é a OAB maior de todo o país. Então, São Paulo tem essa força. Esta conferência demonstra isso. Nós precisamos é ter essa união, dialogarmos, como mencionei, e certamente os resultados virão. Bem,
Bem, nós tivemos aqui já dois momentos na 23ª Conferência Nacional da Advocacia Brasileira, que é o maior evento da advocacia que nós temos no mundo. E diga-se de passagem, esse espaço da mulher conquistado já desde as nossas antecessoras, né, há tantos anos lutando por isso, ficou bem caracterizado, registrado, contemplado e mais, ficou prestigiado, eu diria. Porque as temáticas todas importantes da mulher, a respeito da mulher advogada, da mulher em geral e da mulher advogada em especial, foram tratadas, né, ontem e hoje. E hoje nós tivemos o Encontro Nacional do Movimento Mais Mulheres na OAB e estamos aí reunindo todas as seccionais do país, todas as comissões da mulher advogada das seccionais do país, também as nossas dirigentes, né, do país, São Paulo recepcionando. E isso é, para nós também é motivo de muito orgulho, porque acontece no momento em que a OAB de São Paulo comemora 85 anos de existência, de lutas travadas, né, e de construção da nossa história. E a mulher advogada sempre fazendo parte da construção dessa história, e agora ela aparecendo. A invisibilidade da mulher seguramente agora ficou vencida. Nós percebemos que essa visibilidade hoje acontece também com a parceria dos nossos colegas dirigentes, que percebem que nós temos competência, mérito, todas maravilhosas. Aqui eu posso dizer, aqui em São Paulo, nós temos coordenadoras regionais maravilhosas, não é, como nós temos já tido oportunidade em tantos eventos, estarmos juntos e juntas. E o importante é isso, essas nossas regionais todas colaboraram, faço questão de enfatizar, colaboraram para que esse evento fosse grandioso, para que São Paulo recepcionasse a advocacia brasileira, que a recepcionasse as nossas presidentes, as nossas dirigentes, as nossas comissões da mulher advogada, advogadas e advogados em geral, da forma como São Paulo sabe receber. Né? O nosso estado é acolhedor, é um estado cosmopolita, não é? Nós recepcionamos o mundo inteiro e acho que isso ficou provado aqui nessa conferência. Então, é motivo de alegria, motivo de gáudio e de comemoração. Nós temos que saber que o nosso lugar é aquele lugar a ser preenchido pelo mérito, pela forma como nós nos conduzimos, nós nos comportamos, pela nossa competência, pela nossa dedicação. E esse reconhecimento vem no momento em que nós assumimos os cargos, que hoje ainda nós sabemos que cargos diretivos, estes cargos ainda, tanto nas empresas, quanto nos grandes escritórios, né, mesmo nas instituições, dificilmente são preenchidos por mulheres. Nós sabemos que o percentual é um percentual ainda muito reduzido, né, relativamente à competência que as mulheres têm. Então, a mensagem é essa. Vamos preencher esses espaços para, juntos com os nossos colegas, construirmos uma sociedade fraterna, justa e solidária. Porque nós sabemos, nós não perdemos a nossa sensibilidade, a delicadeza no trato, mas também, na mesma proporção, nós temos combatividade, nós temos condição de fazer um trabalho histórico, como estamos fazendo aqui, e deixar para a posteridade, seguramente, uma situação muito maior e muito melhor do que essa que as nossas antecessoras viveram e que nós estamos construindo e que certamente todas aproveitarão. E o país vencerá.